Bom dia a todos, aqui é Remo Noronha com mais uma aula de física ou matemática. Estamos aí para mostrar um, uma aula base sobre introdução de polinômios. E você que já assistiu essa aula deve estar estranhando. Poxa, por que está sendo republicada? Eu dei bobeira, cometi um, um erro, e o Fábio Henrique, que é um dos nossos alunos, um dos no, nossos maiores colaboradores aí, apontou o erro e o que a gente tem que fazer é corrigir, né gente? Porque tem que ter obrigação do sentido de dar aula mais precisa que eu for capaz para vocês, combinado? E se vocês me virem errando em qualquer outra aula, por favor me avisem também se por um acaso for algo que um texto na explicação do canal for suficiente a gente põe, mas se por acaso tiver que regravar o vídeo sem nenhum constrangimento, até porque graças a Deus sou humano. Mas vamos lá. Primeiro o monômio tem esse aspecto aqui, é uma função em x, por exemplo com um coeficiente e o x elevado a uma determinada potência que a gente vai chamar de grau. Então, por exemplo, se, se n aqui foi igual a 4, esse monômio é do quarto grau, por exemplo. Então, tem um monômio aqui f de x é 8 x ao cubo, então terceiro é, terceiro grau, e um g de x é 2 x é igual a x ao quadrado. Desculpa, é, é g de x é igual a 2x ao quadrado. Melhor ainda, né? Agora, repara aqui é o seguinte. Eu poderia ter aí, por exemplo, é, 2 x. Nada impediria que esse polinômio tivesse definido no conjunto de números complexos, por exemplo. E outra coisa que a gente pode fazer é somar. f de x mais g de x, tendo uma nova função h de x, e essa função é a soma delas. Então, o teu h de x vai ser igual a 8 x ao cubo mais 2 x ao quadrado, uma função do terceiro grau. Beleza? E essa função aqui a gente vai chamar de polinômio porque tem mais de um monômio. Beleza, pessoal? Bem, quanto ao grau? Tem um aí um f de x aí e eu quero que ele seja do quarto grau. Para isso, eu vou ter que é, o A seja diferente de zero para que ele mantenha o quarto grau, e esse trecho aqui seja igual a zero. Então, A menos 8 igual a zero, A igual a 8. Achei o resultado, que é diferente de zero, bateu tudo bonitinho. Para que esse polinômio seja do quarto grau, esse coeficiente A tem que ser igual a 8. Bem, seguindo aí. Uma coisa que a gente pode fazer é colocar o valor numérico, né? Então, tem o f de x, que é esse polinômio aí. Quanto vai ser o f de dois? Basta, em tudo quanto é lugar que você vê o x aí, colocar 2. Então, 2, no lugar desse x aqui, a quarta, mais 3, que multiplica 2 ao quadrado, desse aqui, e assim por diante, ó, desse aqui, Termo independente e é só fazer as contas, né? Eu botei ao quadrado, gente. Caramba, a quarta potência! Ainda bem que eu vi, não ia ter que regravar tudo de novo. Foi esse justamente esse tipo de erro que eu cometi. Brincadeira, não vai ser distraído assim, hein? Então, 2 a quarta: 16, mais 12, mais 8, mais 2. Isso aqui vai ser 20, 36, 38. Então, o valor numérico de f de para essa função aí, para esse polinômio, vai ser igual a 38. Bem, o polinômio nulo, todos os coeficientes têm que ser igual a zero. Né? Então, 2A é igual a zero fazendo com que A seja igual a zero. B menos 3 é igual a zero, fazendo com que B seja igual a 3. 3C mais 6 também é igual a zero, fazendo com que 3C seja igual a menos 6, C seja igual a menos 6 dividido por 3 ou menos 2. Então, se você tiver esses valores aí, você vai ter um polinômio nulo. O valor dele é sempre zero. Polinômios idênticos tem que ser tudo igualzinho, né? Então, é, como aqui não tem nenhum x cubo, o A tem que ser igual a zero x ao quadrado temos aqui né? então o teu d tem que ser igual a 1 para poder coincidir com esse aqui beleza no x eu tenho b e e então b tem que ser igual a E. e finalmente como o g de x não tem termo independente o c também tem que ser igual a zero para que esses polinômios sejam idênticos tudo bata igualzinho aí combinado bem. Agora vamos falar rapidamente de soma de polinômio. Repara que o g de x eu deixei um espaço aqui faltando, isso é proposital para que na hora de somar não dê zebra, né? Então vamos lá. É, 1x3 mais 1x3 dá 2x3. Esse aqui repete, porque não tem ninguém aí para fazer companhia a ele. Somando esses dois, menos 3 com menos 1, menos 4x. Mais 5. Então g de x mais f de x né? a ordem dos tratores não altera o viaduto vai ser esse polinômio aí combinado agora quanto é que fica f de x menos g de x basta subtrair mesmo processo né esses aqui dão se as mãos e vão embora esse aqui está sozinho então é só repetir ele menos 3 menos 1 dá menos 2 e 4 menos 1 dá 3. Então, f, de x, aqui a ordem importa, né? Menos g de x, vai dar esse polinômio aí. Trangulaço, pessoal? Bem, finalmente, nada impede de eu, de eu multiplicar um dos polinômios, né? f de x por 2. Então, 2f mais g de x, como é que vai ficar? Então, vamos lá. Quem é 2f? Vou copiar ele aqui, ó, 2x3, mais. 4x2 menos 6x2, está vendo que eu estou dobrando tudo, né? Mais 8. E g de x é só repetir, né? Na verdade, nem precisaria, né? Poderia já somar eles dois aqui, que ficaria bonitinho também. Mas vamos com calma: menos x mais 1, somando a guerra toda, 1 mais 2, 3, x ao cubo. O x quarta já te mostrei para vocês que ele não tem companhia, menos 7x mais 9 é essa expressão aqui, 2f de x menos g de x vai dar esse polinômio aí bonitaço. Bem pessoal, dessa vez o erro que eu cometi, pelo menos eu tive a chance de corrigir enquanto eu estava dando aula, né? Então, são coisas que acontecem. Mas se eu cometer qualquer erro aí, por favor me avisem para que a gente possa refazer os vídeos, legal? Porque a gente tem que ter esse compromisso com a precisão para vocês, para a gente ajudar ao invés de atrapalhar. E para todos, como sempre, aquele enorme abraço.